A tecnologia ajudou a Guarda Municipal de Campinas a encontrar um prédio onde veículos eram desmontados para venda de peças no mercado paralelo. O barracão onde o crime era praticado funcionava na Vila Industrial. Os guardas municipais tentavam localizar um carro furtado quando foram surpreendidos ao descobrir que o endereço era um desmanche. O barracão só foi encontrado porque o veículo que estava sendo procurado tinha um rastreador. O prédio contava com um bloqueador de sinal para evitar que fosse descoberto, mas o equipamento não funcionou corretamente. O carro que trouxe os guardas municipais até este barracão foi furtado em São Paulo no último sábado. Na manhã desta quarta-feira, ele já estava todo desmanchado. O painel havia sido retirado e também as portas haviam sido cortadas. E o que mais chamou a atenção dos guardas foi o local utilizado para fazer o desmanche. Esta parte aqui, com isolamento acústico, para evitar chamar a atenção de vizinhos. No desmanche que ficava nesta rua na Vila Industrial, foram detidos quatro homens. Eles ainda tentaram fugir pela janela dos fundos, depois de observarem imagens dos guardas em um sistema de monitoramento por câmeras instalado no prédio. Ao perceber a guarnição que estava no fundo, que os indivíduos estavam correndo, foram detidos e vão ser apresentados à delegacia de polícia. Dos quatro suspeitos, três têm passagem pela polícia. Dentro do desmanche foram encontradas muitas peças, todas cortadas e separadas. Algumas já estavam colocadas em sacos, possivelmente para serem entregues a compradores. Neste cômodo, as placas dos veículos eram derretidas para não deixar vestígios. De acordo com os guardas, ao todo, havia pelo menos 20 carros desmanchados. O único inteiro era este aqui, que ainda estava com o motor aquecido, o que pode indicar que havia chegado no desmanche há poucas horas. Os presos vão responder por receptação.